Uma partida medonha do Palmeiras. Jogou muito mal contra a Chapecoense e mereceu perder. Perdeu por 2 a 0 para uma equipe que vai brigar para não cair. É um time esforçado, um time muito limitado em termos técnicos, mas que mesmo com essas dificuldades colocou o Palmeiras na roda no segundo tempo. O Palmeiras começou o jogo tentando propor, tentando ter a bola no campo de ataque. E perdia a bola no ataque, deu quatro contra-ataques seguidos e no quarto e último saiu o gol da Chapecoense, 1 a 0. No segundo tempo, antes dos 2 minutos, o Marcelo Oliveira deu um presente para o jogador da Chapecoense que fez 2 a 0. E o Palmeiras absolutamente sucumbiu, não conseguiu jogar, não criou absolutamente nada e perdeu o jogo com toda a justiça.